Apresentação da Satoko Miyahara. Japonesas estão aí acabando. Que beleza, hein? É, Paulo, é como você comentou, o que será esse Mundial? Já a final do Grand Prix já vai ser um espetáculo, né? Já vai ser uma prévia para esse Mundial do ano que vem. Realmente o nível está altíssimo, uma categoria impressionante no quesito das coreografias, da interpretação. Essa é uma outra patinadora completa, Paulo. Ela não foi tão arrojada quanto as outras, não apresentou o triplo axel tecnicamente, mas dentro do contexto do programa, eu acho uma das patinadoras mais elegantes que nós temos. Ela não peca pelo exagero na parte da interpretação, ela sabe dosar tudo com muita elegância, não deixa a desejar em nenhum quesito, ela é extremamente habilidosa, também trabalha muito bem com a parte da execução, da performance durante a apresentação, e tecnicamente ela é muito limpa, Paulo. Nós temos a execução do primeiro salto triplo que ela executa, um triplo salto muito bem executado. Aí nós temos um salto Lutz. Poderia ter marcado um pouquinho melhor esse fio externo do pé esquerdo na entrada, mas foi provado que ela sabe fazer com muita maestria aí com esse outro triplo
na combinação aí. Aí as piruetas muito bem executadas. Inclusive a última pirueta que ela executa é com uma velocidade impressionante. E aí, ó, a parte da interpretação, envolvimento sentimental e físico com o programa, importantíssimo, como nós já falamos aqui. Sequência de passos, observe as mudanças dos fios, interno, externo, de frente, de costas. Muito bem executado também, um programa lindíssimo, Paulo. Coreograficamente, a coreografia abrangeu todo o espaço do gelo, ela ocupou, ela não ficou executando os saltos todos na mesma direção, ela patinou nos dois sentidos. Excelente apresentação. Aí nós temos outro salto triplo, um triple flip fácil, seguido de um duplo toe e um duplo loop. Lembrando que todos os saltos executados da metade do programa para o final tem um acréscimo aí de 10% na pontuação. E o trabalho realizado com maestria, muito bom. Vamos ver a nota agora, né? Lembrando que a Rika Kihira tem 224,31. A Elisaveta Tukhtamysheva tem 219,02. Vamos ver. 143,39. Ela faz 219,47. Fica aí com o segundo lugar geral. Vitória, portanto, da Rika Kihira. A Satoko Miyahara em segundo e a Elisaveta Tukhtamysheva, tá ela aí, ó, a russa, no terceiro lugar. Aí confirmado para você, olha só a diferença ali de 45 centésimos da Miyahara para Tukhtamysheva. Você veja o salto da Rika do programa curto de quinta posição, estourou aí no primeiro.